Anota aí agora para sua vida. Sucesso exige hábito. O sucesso que você ainda não tem depende de um hábito que você ainda não instalou. Anota aí. O sucesso que você ainda não tem depende de um hábito, de um conjunto de hábitos que você ainda não instalou. Anota outra para sua vida, já para mexer com a sua manhã de uma forma poderosa. Prioridade gera produtividade. Repito, prioridade gera produtividade. Você quer saber onde está a energia vital de uma pessoa? Onde está a sua energia vital? É simples, Lucas. É só saber onde está a sua prioridade. Anota, porque isso pode mexer completamente no seu dia. Prioridade gera produtividade. Aquilo que você quer realizar, você precisa priorizar. Anota aqui, prioridade gera produtividade. Bora, vamos começar o dia altamente produtivos. Prioridade gera produtividade. Eu vou falar hoje sobre 5 hábitos que podem mudar completamente a sua vida ainda hoje. Ainda hoje. E, senhores, o primeiro que eu quero que você coloque na sua vida imediatamente é justamente o que eu chamo de hora de ouro. Em inglês seria golden hour. Hora de ouro, hora de ouro, hora de ouro. O que você faz na primeira hora do seu dia influencia completamente o resto do seu dia. Ó, você tá com sorte hoje porque você tá me ouvindo logo cedo. Então deixa eu falar uma coisa para você. Saia da corrida dos ratos. Saia da corrida dos ratos. Começa a fazer agora, durante a live, algo que vai mudar sua vida hoje. Comece a fazer agora algo que vai mudar a sua vida hoje. Entre em estado de produtividade. Paulo, qual que é o estado de produtividade? É aquele onde você prioriza as coisas que você quer realizar. Geralmente, quando eu vejo uma pessoa logo pela manhã, eu já vejo basicamente como que vai ser o resto do dia dela, porque ela não tem energia vital nas coisas que ela vai fazer. Então, por isso que eu amo continuar, começar o meu dia comunicando, Putiana. Por isso que eu amo começar o meu dia fazendo aquilo que eu me determinei a fazer. Cara, quando eu olho para uma pessoa 8 da manhã, 9 da manhã, uma pessoa que acordou 6, 7, essa pessoa não fez nada ainda, eu falei, cara, só passou sono. Sinceramente, eu recomendo que você acorde cedo para fazer aquilo que precisa ser feito. Eu recomendo. Agora, não adianta simplesmente acordar cedo e achar que o fato de você acordar cedo já vai fazer tudo por você. Sério, Paulo? Sem a menor dúvida. Já que você acordou cedo, fala assim, cara, quais são as 5 coisas, quais são as 7 coisas, quais são as 10 coisas que nós precisamos fazer? Ontem, por exemplo, eu fui gravar um vídeo, já era 11h30 da noite, onde eu falava inglês e também falava alemão. Eu falei prayer, eu falei gebet, que é oração ou prece em inglês e também em alemão. Sacou a parada? Sacar o seguinte, Rob Golf, tanto eu, como Wesley, como o Ismael, nós esquecemos dessa prioridade durante o dia inteiro. Eu deveria ter gravado o vídeo. Então, veja, os dias de hoje são muito acelerados. Você tem muitas oportunidades, você tem várias coisas para você fazer. Como é que você faz para ter um dia extraordinário? Como é que você faz para ter um dia de foco? Cara, priorizando. Você precisa ter na palma da sua mão
aquilo que é prioridade. É aquilo que é prioridade. Sacou? Today, why not? Rob Golf. Senhores, de verdade, eu quero que você anote aí agora. Coloque essa frase na parede da sua empresa. Coloque essa frase na parede da sua casa. Coloque aí. Prioridade gera produtividade. Quero ver todo mundo falando aqui. Prioridade gera produtividade. Se ligou no movimento? Veja, o Rob Golf aí, para quem não sabe, é um dos melhores jogadores do país. O cara é simplesmente top 5 do Brasil em golfe. Golfe é um lugar extraordinário. O campo de golfe é um lugar extraordinário. Por quê? Porque ele te tira do dia a dia normal. Ele faz você ter um dia diferente dos demais. Ele faz você se manter focado numa determinada atividade. Vários de vocês que estão me assistindo aqui, tudo que vocês precisam para que vocês possam se sentir vivos de novo, para que você possa vencer a tal da crise de ansiedade, sem a menor dúvida, é você hoje priorizar. É você literalmente priorizar. No momento que você, que está me assistindo agora, começar a notar aquilo que você quer para a sua vida e a partir disso colocar um foco profundo, colocar um foco extraordinário, meu Deus, você pode ter certeza, vai mudar o jogo. Eu vou te falar o que está acabando com as pessoas hoje. Eu vou te falar o que está fazendo com que as pessoas tenham crises agudas de ansiedade. E talvez você mesmo. É o fato das pessoas quererem fazer tudo ao mesmo tempo. Tudo ao mesmo tempo. Ei, deixa eu te falar uma coisa. Você vai surtar. As pessoas não conseguem hoje ter 7 dias de foco numa determinada atividade. As pessoas não conseguem acordar 7 dias, 5 da manhã. 7 dias, 6 da manhã. 7 dias, 7 da manhã. As pessoas não conseguem passar 5 dias lendo livro. 7 dias lendo livro. 7 dias assistindo um curso. 7 dias. Você está entendendo a parada? E deixa eu falar uma coisa para você. Qualquer coisa que você faça por 60 dias seguidos faz de você uma pessoa completamente diferente. É inacreditável isso. É inacreditável, mas é verdade. Eu já conversei com pessoas por aqui, com 18 anos de idade, a pessoa com crise de ansiedade, falando assim: Paulo, eu tô sentindo que a vida passou e eu não tô conseguindo fazer as coisas e eu não tô conseguindo realizar. Eu falei: mas peraí. Você já imaginou se o Rob Golf aqui, com 2 meses de golfe, ele falasse assim: cara, eu não tô entendendo. Eu não estou tendo sucesso. Já tem 2 meses que eu estou fazendo isso. Já estou 2 meses que eu estou jogando golfe. Você já imaginou? Seria um absurdo, né? Então deixa eu falar uma coisa para você, querido. O sucesso que você ainda não tem depende de um hábito ou de um conjunto de hábitos que você ainda não instalou. Ei, anota uma coisa, pelo amor de Deus, sucesso exige repetição. Escuta, sucesso exige repetição. Não sei se você já viu, Rob, uma cena onde o Michael Jordan, ele arremessa com os olhos fechados.
ele arremessa com os olhos fechados. Porque o corpo dele, obrigado, Wesley, porque o corpo dele já tinha memorizado completamente o movimento. O corpo dele já tinha memorizado o movimento. Tem pessoas que vão pegar aula lá com o Rob, e aí, o que que acontece? Essas pessoas olham e falam assim, cara, eu queria fazer igual você. Eu começo a olhar assim, eu falo, velho, deixa eu te falar, sucesso exige hábito. E o hábito, ele vem com uma repetição. Repetição. Querido, repetição. A pessoa fala. A pessoa fala, ó, deixa eu te falar uma coisa. Eu vejo muito isso aqui em Alphaville. A pessoa começa a fazer uma parada por 30 dias. E em 30 dias ela já quer ter uma imersão dela. E em 30 dias ela já é mentora. Em 30 dias ela já é super guru. Eu posso falar uma coisa para você? Eu não vou falar não. O que eu queria falar não. Mas me deu vontade. Mas tipo assim, vou falar leve. Vai pra baixa da égua. Você tá precisando virar primeiro mentor da sua vida. Você tá precisando primeiro mostrar pra você, cara, que você dá conta de fazer as coisas. Assim, ó, sinceramente, querido, você nunca vai encontrar uma pessoa extraordinária que não repetiu de forma absolutamente, que não repetiu de forma absolutamente exaustiva aquilo que tinha que ser feito. Senhores, eu estou batendo hoje 1.700, já é dia 26, é isso? É 26? 23, 24, 25, 26. 1.756 dias seguidos, correndo 5 quilômetros ou mais. 1.756. Quando eu resolvi fazer um evento presencial, eu já tinha o método HP, só para você ter uma ideia. Eu já tinha mais de 30 mil horas palestrando. Eu já tinha passado 17 vezes em concurso. Eu já tinha feito milhões e pelo menos 5 negócios diferentes. Já tinha viajado pelo mundo. Mas mesmo assim, eu falei, cara, eu vou treinar no mínimo 365 dias seguidos o conteúdo para o método HP. No mínimo. E senhores, eu comecei a fazer lives 5h57 da manhã. Na verdade, eu já fazia. Eu faço essas lives da manhã já tem 5 anos. 5 anos. Qualquer merda que você fizer 5 anos, você fica muito bom, velho. Qualquer merda que você fizer 5 anos, você fica muito top. Imagine 5 anos jogando golfe, 5 anos jogando basquete, 5 anos treinando tênis. Imagine, cara, qualquer coisa, você fica muito bom, velho. Você fica muito bom. Próximo HP esse final de semana, Douglas. Se quiser participar, é só digitar HP, tá? 5 anos, ei querido, 5 anos. Qualquer coisa que você fizer 5 anos, você fica muito top. E aí, mesmo assim, eu decidi fazer 365 dias seguidos de lives. E eu fiz. E detalhe, eu fazia lives preparando pessoas, Jean Viana, para passar. Ei, para passar a. Para passar
para ensinar pessoas a passarem nos melhores concursos do Brasil. Se ligou? E essa live era só uma a mais. Era só uma a mais. De vez em quando, umas pessoas vêm conversar comigo e falam assim: ô Paulo, cara, por que que eu não tô conseguindo vender? Por que que eu não tô conseguindo decolar da minha rede social? Eu falo: mano, você não faz a parada 7 dias seguidos. Você não faz o negócio 7 dias seguidos. Ô Paulo, por que que eu fiz um lançamento digital e não deu certo? Eu falei: meu filho, você fez quantos? Eu fiz um. E quanto tempo você preparou ele? Há uma semana. Eu falei: meu filho, ô meu querido, ô embaixador, para não chamar o cara de filho do demônio, ô embaixador, filho do rei, deixa eu falar uma coisa para você, filho do rei. Se eu fosse você, gente, mandaria essa live para 21 pessoas, tem muita gente precisando escutar isso. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Se o que você fizesse durante 1 mês, 2 meses, 3 meses, tornasse você uma pessoa relevante, não existiria Denzel Washington. Se fosse fácil, meu querido, não existiria Will Smith. Se fosse fácil, a gente não falaria em Jorge Paulo Lema. Se fosse fácil, a gente não falaria em Abílio Diniz. Se fosse fácil, a gente não falaria em Flávio Augusto. Se fosse fácil, a gente não falaria nas pessoas que a gente tem como verdadeiros heróis. Não falaria em Sam Walton, não falaria em Billy Graham, não falaria em Tony Robbins. A gente não falaria nesses caras, não falaria. Então deixa eu falar uma coisa para você, querido. Anota para mim uma coisa, para sua vida, para você levar para sua vida. O pior dia é o melhor dia. Escuta, o pior dia é o melhor dia. Por que, Paulo, que o pior dia é o melhor dia? Porque no pior dia você tem a chance de você mandar um recado para você, no sentido de que você vai fazer naquela situação. Uma das pessoas que eu mais admiro falou: Hugo Barbosa, prazer revê-lo aqui, querido. Ei, uma das pessoas que eu mais admiro aqui no Grupo Paulo Machado chama-se Joyce Azevedo. O que acontece? A Joyce tem um filho que ela teve que criar. Na maior parte das vezes, seu pai. E um dia ela decidiu sair do Rio de Janeiro e veio para Alphaville. Sabe quando a pessoa vem com a mão na frente e outra atrás? Sem saber o que ia acontecer? Daquelas histórias mesmo, desafiadoras. Foi a Joyce. E cara, deixa eu te falar uma coisa. A Joyce tem muitas coisas para melhorar, assim como eu também tenho. Mas cara, não teve um único dia, não tem nenhuma exceção, não teve um único dia que eu não tenha percebido ela trabalhar basicamente mais do que todo mundo. Você passar um dia ao lado dela, você vai ficar constrangido. Agora, sabe de uma coisa? Sabe de uma coisa, Ernesto? Sabe de uma coisa, Ana Castelo? Passaram muitas pessoas mais talentosas do que a Joyce pelo grupo. E como passaram talentos nos últimos 16, 18 meses.
e nosso grupo. Mas talvez a gente viva a geração com mais talentos. Talvez a gente viva a geração com mais talentos desperdiçados da história. Porque a quantidade de conhecimento extraordinário que é oferecido hoje na internet faz com que as pessoas tenham muita percepção das paradas. Só que, sabe de uma coisa? Querido, coloca uma coisa na sua cabeça. Talento sem esforço perde pro esforçado que repete. Acredite, existem muitas pessoas mais talentosas do que eu. Muitas pessoas mais talentosas do que eu. Vários de vocês já podiam estar como eu aqui, ó, andando num Porsche que você comprou à vista, no débito. Vários de vocês já poderiam ter dado carro para a esposa também, assim, ó, à vista, no débito, ter dado carro de presente para sua mãe. Vários de vocês podiam ter um centro de eventos multimilionário. Eu tenho uma Ferrari aqui em telão. Eu tenho o valor de uma Ferrari aqui em telão, dentro desse centro de eventos. E tem um Porsche lá no meu outro centro de eventos. Hoje, um monte de gente está criando centro de eventos em Alphaville, mas eu e Marcos Marques fomos os primeiros. A gente enxergou muito antes. Sabe por quê, senhores? Porque enquanto o pessoal estava descansando, a gente estava trabalhando, a gente estava produzindo. Eu queria que você que está me assistindo aqui entendesse que ninguém segura uma pessoa determinada. Ninguém segura uma pessoa que faz as paradas por 50 dias, 60 dias, 70 dias. Cara, se liga. Primeiros 7 dias, mano. Deixa eu te falar, o que você quer, meu velho? 7 dias. 7 dias ligando e já quer ser o vendedor top. Vá pra puta que te pariu. 30 dias. Já quer ter sucesso. Que merda de sucesso, meu velho. Que merda de sucesso que você quer com 30 dias. Hoje as pessoas me chamam de rei do hábito. E as pessoas falam, nossa, Paulo, é massa esse movimento que você criou aí, da corrida dos 5 quilômetros, um monte de gente correndo no Brasil inteiro, no mundo. Meu filho, para as pessoas pararem de zoar e começarem a me modelar, deixa eu te falar uma parada. Foram mais de 3 anos, escuta o que eu estou te falando, foram mais de 3 anos, hoje eu estou batendo 1756 dias, você sabe o que é isso? São quase 5 anos, meu chapa, são quase 5 anos, eu não sei se você sabe, mas em dezembro deste ano vão ser 5 anos sem falhar nem um dia, 5 anos. Eu vou te prometer uma coisa: faça algo focado numa determinada direção por 5 anos e você vai perceber, você vai se tornar a melhor pessoa do mundo naquela parada. Escuta, não é o que você faz de vez em quando que muda a sua vida, mas sim aquilo que você faz todos os dias. Rapaz, eu me canso de ver os merdas que se destacam por 60 dias. Talvez você seja mais um desses, um merda que se destaca por 60 dias. Meu filho, 60 dias você não vai ser ninguém. 60 dias você não vai ser ninguém. Escuta o que eu tô te falando. 60 dias você não vai ser ninguém. Sabe para quem que eu faço esses desafios de 30 dias? Vamos fazer 21 dias de desafio. Vamos fazer 30 dias. Vamos fazer 7 dias.
Ai, deixa eu te falar uma coisa, olha pra mim aqui. No dia que você crescer de verdade, no dia que você quiser ter uma empresa próspera, extraordinária, olha pra mim o que você vai ter que fazer. Fala, Jussão. Olha o que você vai ter que fazer. Você vai ter que começar a fazer as coisas por um ano. Teve um dia que... teve mais ou menos uns 6 anos que eu percebi uma parada. Eu observei que pessoas extraordinárias, líderes de mercado, são pessoas que fazem as coisas pelo menos por um ano. Esse negócio, meu irmão, de 30 dias, esse negócio de 60 dias, só vai reforçar a merda que você está fazendo. Porque antes do melhor, geralmente vem o pior. Antes de melhorar, geralmente vai piorar. Só vai elevar o nível de fraqueza que você tem. Para, cara, pelo amor de Deus, coloca um objetivo de um ano em alguma coisa hoje. Um ano seguido fazendo live, o Gilson que tá aqui sabe. Cara, nesse momento a gente tá batendo aqui 200 pessoas em live. O Gilson viu eu fazer lives pela manhã, querido, com 5 pessoas, com 7 pessoas, com 8 pessoas, com 9 pessoas. E ele, meu amigo Gilberto, fala assim, Paulo, fica só naquelas lives mesmo. Cara, não faz isso com a sua imagem. Eu falei, cara, não é o que eu faço de vez em quando. Eu vou fazer essa merda durante um ano. Nunca diga, anota uma coisa para a sua vida, nunca diga que você não dá conta de fazer alguma coisa antes de fazer por pelo menos 365 dias seguidos. E o Gilson, que é uma pessoa absolutamente admirável, ele não só entendeu, como ele também passou a fazer as coisas durante 365 dias. Várias ele já fazia. Deixa eu falar uma coisa para você aqui. Você que está me assistindo agora, você quer se tornar uma pessoa extraordinária? Instala um hábito na sua vida hoje. O hábito de medir o que você está fazendo. Metrificação. O primeiro que eu falei hoje foi hora de ouro. O segundo foi o da metrificação. É medir o que você está fazendo, meu chapa. É medir o que você está fazendo. É medir o que você está fazendo. É medir o que você está fazendo. Ou, de vez em quando, aparecem algumas pessoas e falam assim, cara, Paulo, pela quantidade de vezes que você está fazendo, cara, já era pra você ser uma pessoa que é muito maior nas redes sociais. Já era pra você fazer lives para 1.000 pessoas, 2.000 pessoas, e eu já fiz algumas vezes. Os nossos lançamentos geralmente chegam a 1.000, 1.500 pessoas. Mas acredite, querido, é como várias coisas na minha vida. Eu posso ser o cara que estoura de uma vez, feito pipoca na panela. Mas eu sou o cara que, quando você pensa que está morto, ele levanta lá das profundezas pela 100ª vez e fala, pode bater, porque eu estou pronto para a vez 101, eu estou pronto para a vez 102, eu estou pronto para a vez 103, eu estou pronto para a vez 104, eu estou pronto para a vez 105, eu estou pronto para a vez 106, eu estou pronto para a vez 107, eu tô pronto pra vez 108, eu tô pronto pra vez 109, eu tô pronto pra vez 110, eu tô pronto pra vez 111, eu tô pronto pra vez 113, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Por quê, querido? Só fracassa quem desiste. Anota uma frase para a sua vida. Não está acabado até que eu vença. Coloca essa frase da sua vida hoje. Bata no peito aí na sua casa e fala assim, ó. Não está acabado até que eu vença. Não está acabado até que eu vença. Ontem, anota aí. Quero que você anote aí. Eu queria um resumo dessa live aí. Peçam para a Joyce entrar na live e fazer um resumo. Eu adoro os resumos da Joyce.
Inclusive, peço para ela colocar o arroba dela aqui, que o pessoal tá pedindo para seguir. Presta... Coloquei ela. Não está acabada até que eu vença. Presta atenção. Ontem eu estava jogando tênis. Eu comecei a jogar. E aí foi 1-0. 1-0 pro Marcos. Depois eu 2-0 para ele. Depois 2-1. E aí 3-1 para ele. Depois 4-1 para ele. Vai escrevendo aí, gente. Não está acabado até que eu vença. E se você estiver curtindo essa live, manda ela para 21 pessoas. Aí, senhores, o que acontece? Quando tava 4-1, eu lembrei de uma frase do Kobe Bryant, quando ele fala assim: o que definem as lendas, o que diferencia as lendas, não são os fracassos, e sim como essas pessoas reagem aos fracassos. Fechei os olhos e veio essa mensagem. Eu virei o jogo para 7-5. Eu estava sentindo dores, mas eu fiz uma coisa: eu ignorei a dor. E deixa eu falar uma coisa para você aqui, querido, sobre a vida. Você precisa aprender a ignorar a dor. Escuta uma coisa que eu estou te falando. Você precisa aprender a ignorar a dor. Você precisa aprender a ignorar a dor. Você precisa avançar mesmo no meio da dificuldade. Você precisa aprender a avançar mesmo no meio da dificuldade. Eu queria que você, nessa manhã, renascesse. Eu queria que você determinasse para a sua vida hoje um novo tempo. Talvez você não seja uma pessoa talentosa. Olha, eu vou te falar uma coisa. Poucas coisas que eu comecei na vida, as pessoas falaram assim: nossa, como o Paulo é talentoso. Poucas. Poucas coisas. No futebol não foi assim. No tênis não tem sido assim. Para pilotar não é assim. Só que tem um detalhe: se eu tivesse que eleger uma única habilidade, uma única habilidade que estivesse ligada com sucesso em todas as pessoas, sucesso permanente, perene, chama-se persistência. Anota uma coisa para a sua vida: persistência é a mãe de todos os sucessos verdadeiros. Persistência é a mãe de todos os sucessos verdadeiros. Você já reparou que sempre que você vai estudar a história de alguém que teve sucesso, você está fazendo justamente estudando a história? Você está justamente vendo o que? História. Sabe de uma parada? Qualquer pessoa que desenhe uma trajetória de sucesso desse jeito, ó, linear, essa pessoa está mentindo para você. Você pode ter a mais absoluta certeza. O caminho de sucesso é assim, ó. Mesmo para pessoas que você julga as mais fodas da Terra, é assim. É assim. Não existe
caminho plano na estrada do sucesso. Não existe caminho plano na estrada do sucesso. Não existe. Não existe, querido. Não existe. A estrada do sucesso, escuta o que eu tô te falando, ela é esburacada. Ela tem vários desvios. A estrada do sucesso, várias vezes, ela é interrompida por alguma coisa. E se você entender isso, querido, ao invés de parar, você vai avançar. Se você entender isso, ao invés de parar, você vai avançar. Esse ângulo daqui tá legal. Então, querido, anota aí agora, vai. Não está acabado até que eu vença. Bata no peito e fala aí. Não está acabado até que eu vença. Anote, a persistência é a mãe de todos os sucessos verdadeiros da humanidade. Persistência. Persistência, repetição. Ei, querido, sucesso é para aquelas pessoas que caíram 50 vezes, 60 vezes, 70 vezes, levanta e fala assim, que vem a vez 71, que vem a vez 72, eu vou avançar. Não está acabado até que eu vença. Eu preciso que você faça uma lista hoje. A lista é através da qual você queira ser lembrado. A lista através da qual você quer ser lembrado. Meus filhos, eles podem cobrar muita coisa de mim. Podem cobrar muita coisa de mim. Eles podem cobrar um pouco mais de presença, porque por mais que você me veja com os meus filhos, por mais que o Juan trabalhe comigo, empreenda comigo, por mais que o Paulo Machado Filho esteja comigo todos os dias, a Isabela também, eles queriam mais do pai deles presente. Principalmente o Juan, que pegou a minha fase de maior virada. Mas, meu velho, embaixador, uma coisa meus filhos nunca vão poder cobrar de mim. Nunca. Eles nunca vão poder cobrar de mim a ausência de um exemplo para vencer. Nunca. Isso nunca. Presta atenção numa coisa. Se você tiver que dar um único exemplo para os seus filhos, dê o exemplo da persistência. Porque talvez seu filho não seja o mais persistente. Talvez seu filho não seja o mais diferenciado. Mas faça com que seus filhos, faça com que as pessoas que estejam ao seu lado sejam persistentes. Faça com que as pessoas tenham a capacidade de ir até o final. Faça com que seus filhos sejam fortes. Faça com que seus filhos sejam fortes. O Jefferson falou assim, nenhum resultado na vida paga um fracasso dentro de casa. E não use as frases de para-choque de caminhão
para justificar ser um merda na vida, Jefferson. Para justificar ser um bosta. Tem um bando de pai. Tem um bando de pai. Que é uma verdadeira vergonha para os filhos. Um bosta. Um bosta que desiste. Um bosta que está ali lambendo as feridas dos vitimistas. Só que o filho nunca vai ter orgulho de ter um pai bosta, de ter um pai que não venceu, de ter um pai que não fez aquilo que tinha que ser feito. Pare de usar a frase de para-choque de caminhão. Pare de usar a frase de para-choque de caminhão. Eu deixo de ser rico por conta de uma experiência que eu tive justamente com o Juan Pablo. Eu decidi vir para a internet por conta justamente do meu filho, Paulo Machado. Eu decidi morar em Alphaville e ter mais tempo justamente por conta da Isabela. Agora, o fato de você amar sua família não é desculpa para você virar um bosta derrotado. Não use sua família como desculpa. Não use seu filho como desculpa. Tem mães que até hoje falam assim: eu passei a vida toda dedicada para o meu filho, eu passei a vida toda dedicada para minha filha. Ei, dedicar-se a ter sucesso na vida tem total relação. Ei, tem total relação com você criar seus filhos. A melhor forma de você inspirar o filho, de você mudar, é você dando o exemplo. É você dando o exemplo. Se tem uma coisa que eu sempre vi meu pai fazer, foi acordar cedo, trabalhar até tarde, fazer acontecer. Eu posso pedir muitas melhoras pro meu pai, mas esse exemplo me colocou na frente de praticamente todo mundo. De praticamente todo mundo. É a garantia que você pode começar na minha frente, você pode ser melhor, você pode ser mais bonito, você pode ser mais cheiroso, você pode ser mais talentoso. Mas é o seguinte, me aguarda. Talvez eu não chegue nos primeiros 2 meses, 3 meses, 6 meses, 1 ano. Só tem um detalhe, não para. Não para, porque se você saiu a 200 por hora e você está 300 quilômetros na minha frente, eu a 60 por hora, eu vou chegar. É por isso que eu digo e repito, o sucesso que você ainda não tem depende de um hábito ou de um conjunto de hábitos que você ainda não instalou. Ei, querido, eu quero que você agora crie uma lista. Que lista, Paula? Uma lista de ações que você vai transformar em hábito. Uma lista. Uma lista de ações que você vai transformar em hábito. Ei, querido, uma lista de ações que você vai transformar em hábito. Escuta, querido, uma lista de ações que você vai transformar em hábito. Ei, quais são as 5 coisas, quais são as 7 coisas que você vai fazer todos os dias que vai transformar você numa pessoa extraordinária? Esses dias eu estava conversando com uma pessoa, Luciana, falando o seguinte, eu falei: cara, entenda uma coisa, eu tenho várias empresas, eu tenho vários sócios. Cara, eu faço várias coisas na minha vida. E presta atenção, eu postando, não estou falando do meu time, eu estou falando eu, Paulo Machado, postando. Já estou 91 dias seguidos fazendo postagem no meu Instagram sem falhar nenhum dia. E não é só fazendo postagem, não é pegando vídeo pronto, cacete, é eu fazendo vídeo. E além disso, falando em inglês e falando em alemão no final e gerando conteúdo. Eu pessoalmente. Aí tem gente
o cérebro que quer ter sucesso, e a pessoa só tem isso para fazer, e a pessoa não faz. Deixa eu explicar uma coisa para vocês, senhor, não tem como, velho. Não tem como, velho, a pessoa não prospera, a pessoa não vai, mano, a pessoa não chega. Não chega, velho. Você entende? Tipo assim, aquilo que seria uma atividade principal, ou tem gente que vai trabalhar na, de repente que você contratou para ser social media, a pessoa consegue falhar na postagem de um vídeo por dia. Aí eu pergunto, mas como? Mas como? Eu pergunto, como, velho? Como a pessoa passa 14 horas, 16 horas acordada, e a pessoa não consegue fazer uma postagem por dia? Em que mundo que essa pessoa vive? Em que planeta que essa pessoa quer ter sucesso? Em que mundo? Em que diabo de planeta a pessoa quer ter sucesso? Me fala. A pessoa fala, eu sou um vendedor, eu sou um executivo de vendas. A pessoa não consegue ligar. A pessoa não consegue ligar, a pessoa não consegue ter constância de fazer 7 ligações, 10 ligações. A pessoa não consegue, meu velho, fazer uma reunião. Mas você sabe por quê? Porque ela está tentando fazer tudo ao mesmo tempo. Querido, não é à toa que essa é a geração da ansiedade. Essa é a geração da ansiedade. Que essa seja a geração da transformação. Que essa seja a geração do extraordinário. Mas tem uma galera que está na geração da ansiedade. Por quê, senhores? Porque está tentando ter o resultado de uma vida em um mês. Querido, não funciona desse jeito. Não funciona dessa forma. A pessoa não senta o rabo para ler 30 minutos, velho, e quer ter sucesso na vida. A pessoa compra o curso e ela não consegue ficar 30 minutos estudando. Querido, não tem sucesso, velho. Ele não tem sucesso. Quando eu fui colocar esses novos dentes aqui, eu fiquei quase 6 horas com a boca aberta. Ei, não tem jeito, o desconforto precede o sucesso. O desconforto precede o sucesso. Ontem eu tive um alívio sensacional depois de ter feito a banheira de gelo, mas é desconfortável entrar naquele negócio. É desconfortável. Mas deixa eu te falar uma coisa. Se você quiser mudar de vida, para de olhar para o fruto e começa a olhar para a semente. Para de olhar para o poste e começa a olhar para aquilo que você vai instalar como hábito para funcionar como semente para você alcançar o que você não alcançou ainda. Escuta uma coisa nessa manhã. Para de fazer todos os dias aquilo que vai te levar para lugar nenhum. Para, velho. Para de fazer todos os dias aquilo que vai te levar para lugar nenhum. Para de fazer só aquilo que é gostosinho. Para, meu chapa, de fazer só aquilo que é muito legal. Ah, eu vou fazer aquilo que é gostoso, aquilo que é prazeroso. Você está sempre buscando uma forma de fazer mais fácil. E lógico, meu querido, ei, e lógico que tem formas de fazer melhor aquilo que você quer fazer. Mas, querido, deixa eu te falar, enquanto você não encontrar uma merda de forma melhor, faça do jeito que você pode fazer hoje.
faça do jeito que você pode fazer hoje. Faça do jeito que você pode fazer hoje. Tem um monte de coisas que eu queria fazer de um jeito melhor. Mas enquanto eu não consigo fazer de um jeito melhor, eu faço da forma que eu posso fazer. Eu faço com aquilo que eu tenho. Eu faço com aquilo que eu tenho. Aliás, pessoal do time aí, ó, se o Luciano estiver aqui, ele tá com a chave do Coliseu, pede para abrir o Coliseu aqui agora e pede para ligar o telão. A partir de hoje o Coliseu fica aberto, basicamente 24 horas. Mesma coisa eu sei de conversões com Paulo Machado, mas esse já fica. Quem faz somente o que quer, recebe o tempo todo aquilo que não quer. Você não é do tamanho dos seus sonhos. Eles podem até te ajudar, mas no final do dia, amigo, você é do tamanho dos problemas que você consegue resolver. Não existe fracasso verdadeiro para quem não desiste. O fracasso verdadeiro é para aquelas pessoas que param no meio do caminho, quem está atrás de fazer o tempo todo aquilo que é gostosinho, aquilo que é apetitoso. Ei, sai de perto desse atalho mentiroso. Sai de perto do atalho mentiroso, vá para perto de gente top, velho, e faça o que tem que ser feito. Eu passei 5 anos dentro da igreja, dos quais 3 anos foi liderando a igreja, e eu não recebia um centavo. Pelo contrário, várias vezes eu colocava dinheiro do meu bolso na igreja. As pessoas não querem fazer, velho, por um mês. Aqui a Alphaville tem uma máxima, né? Os caras gostam de falar assim: maior é o que serve. O Pablo, de uma forma sábia, disseminou isso. Está no Evangelho, na verdade. Mas Pablo foi um dos grandes propagandistas dessa mensagem extraordinária. E eu acredito nisso. Mas o que tem de gente que serve um dia, e quer ser servido todo o resto, não é brincadeira. É a galera do atalho. Tô aqui para servir, mas não serve para nada. Não serve para nada. Não estuda, não se qualifica, chega tarde, sai cedo. E não faz nada, meu chapa. E não faz nada. Você quer uma coisa para sua vida, para mudar a tua vida, cara? Tenha um ritual de sabedoria. Tenha um ritual de sabedoria. Estude todos os dias pelo menos 30 minutos. Sai dessa merda de andar. Para de andar com gente burra. Rapaz, na minha casa tem um livro de 800 páginas que eu paguei mais de R$300, ou foi mais de R$500, que fala sobre apraxia. Apraxia da fala. Vocês sabem por quê? Porque minha filha hoje fala e não para de falar, né? Você já deve ter percebido. Eu não consigo fazer uma live perto dela se ela chegar e falar: vamos fazer a live também. Só que até o ano passado, no meio do ano, ela não falava uma palavra. Ela não falava papai. E deixa eu te falar uma coisa, querido. Deixa eu te falar uma parada. Eu não coloco o joelho no chão, faço a oração e depois fico com o rabo parado esperando, não.
Eu vou fazer o que está ao meu alcance e o impossível nas mãos do Senhor. Então, não só eu levei nos melhores especialistas do Brasil, eu não só fiz isso, mas eu também, presta atenção, eu também estudei. Eu comprei livros e mais livros, e comprei livro de 800 páginas para poder estudar, para eu mesmo ter a minha opinião, para eu mesmo ver o que estava acontecendo. E a partir disso, com qualquer médico, com qualquer especialista, eu converso de igual para igual. Não tem conversa. Tem um que me coloca no bolso. Por que, senhores? Porque eu fui atrás de estudar. Ô Paulo, mas eu já tentei entrar na internet, Paulo, ganhar dinheiro, mas eu não dei certo. Eu te pergunto, quanto tempo você estudou esta merda? Paulo, eu não sei fazer tráfego. Para de ter orgulho de falar que é burro. Para de ter orgulho de falar que é imbecil, que é idiota. Para. Para de uma vez por todas. Ah, Paulo, eu não sei fazer uma postagem na rede social. Para de ter orgulho de falar que é jumento, que é preguiçoso, que é burro, que é idiota. Vai estudar, merda. Vai estudar, velho. Vai estudar. Ei, vá estudar nesta merda. Vai estudar nesta merda, meu chapa. Vai estudar, meu chapa. Ontem, eu, com as próprias mãos, decidi aprender a única habilidade no mundo digital, a única que eu conheço, que eu mesmo não fazia, a única, chama-se tráfego. Já tive várias pessoas para trabalhar para mim, várias já deram certo, várias já deram errado. Eu tenho dinheiro suficiente para contratar pessoas para trabalhar para minha vida toda. Mas eu falei, cara, essa é uma habilidade poderosa. E de verdade, eu não vou aprender para ficar no operacional, não. Eu sou um cara que já está no estratégico, a gente tem CEO no grupo. Mas eu tenho prazer de aprender para criar novos paradigmas na minha cabeça. E sabe o que eu fiz? Eu sentei o meu rabo e fui aprender aquela merda. E fiz meu primeiro anúncio ontem. Agora tem gente, meu chapa, que não ganha 2.000 por mês. E não faz, e não estuda merda nenhuma. Merda nenhuma. Merda nenhuma. Merda nenhuma. Aí fica dependendo de um bando de preguiçoso, de um bando de idiota que não estuda. Eu olhei para algumas pessoas e falei, mano, mas se esse jumento faz tráfego, eu faço também, meu chapa. Se essa anta preguiçosa que não trabalha sábado, que não trabalha domingo, faz, eu também faço. A minha métrica, na maioria das vezes, são as antas. Eu falo, se essa anta faz, eu também faço. Escuta uma coisa aqui. Presta atenção na parada. O Ismael, por exemplo, é o meu filmmaker. E o que acontece? É um garoto que ele passa o dia inteiro trabalhando, produzindo. Não para um segundo. Tirando as horas que ele está cochilando na empresa, ele não para. E há 2 meses, eu falei, cara, esse cara vai ser o melhor de Alphaville como filmmaker. E eu vou te falar, muitas pessoas riram por dentro. Mas o que eu pensei foi o seguinte, eu falei, tá ali um cara sem talento, tá ali um cara em quem o pessoal não vai apostar 50 centavos,
mas um cara que vai dar certo. Por quê? Porque, cara, o talentoso, na maioria das vezes, ele tá de boaça. Ele tá de boaça ali no sábado. Ele tá de boa ali no domingo. Tá voando, curtindo. Ah, tarará, tarará. E sabe onde você pega o talentoso? Antes das 8 e depois das 18. Sabe onde você pega o talentoso? No sábado e no domingo. É aí que você pega o talentoso. É aí que você esmaga esse cara. Ei, é aí que você arregaça com esse cara, velho. É aí que você espanca esse cara, velho. É aí que você fala, eu posso não ter nascido com talento. Eu posso não ter nascido com esse tal desse dom. Mas uma coisa você pode ter certeza. Ninguém nesta merda, ninguém nessa vida vai fazer mais do que eu. O cara pode ser talentoso, ele pode ser mais bonito, ele pode ser mais cheiroso, ele pode ser mais elegante, ele pode ser mais o que ele quiser. Mas ele não vai fazer mais do que eu. E se eu precisar fazer 10 vezes mais, 15 vezes mais, eu vou fazer. Ou... tem uma história do Kobe Bryant que acontecia todos os dias. E que é o que acontece até hoje com o Cristiano Ronaldo. O cara chega antes e sai depois. Chega antes e sai depois. Chega antes e sai depois. Eu tenho conhecido muitas pessoas talentosas, muitas pessoas poderosas, muitas pessoas, sabe, fantásticas. Mas pessoas que provavelmente nunca vão ter sucesso. Pessoas provavelmente nunca vão arregaçar na vida, nunca vão, sabe? Por quê? Porque, querido, eu já aprendi. Pessoas de sucesso fazem todos os dias aquilo que os amadores fazem de vez em quando. Aquilo que os fracassados fazem de vez em quando. Você que está me assistindo aqui, que quer faturar 10 vezes mais, 15 vezes mais, fala assim, ó, eu quero, vai, escreva aqui para mim, eu quero, vai, obrigado, Ramires, fala assim, ó, eu quero, falei, eu quero, ó, tem uma, Ismael, pega isso aqui. Presta atenção, lá na França, a Patrícia, que é minha mentorada no Mastermind, lá na França, ela matou esse livro aqui, ó, num dia, e ela já deve ter lido pelo menos umas 4 vezes, porque a última vez que eu falei com ela, ela já tinha lido 3 vezes. Mesmo ela sendo formada em direito, mesmo ela morando na França, mesmo ela já faturando em euro, que vale quase 6 vezes o real, mesmo ela já tendo casa na França, mesmo ela já tendo os filhos estudando nos melhores colégios franceses, mesmo assim, meu chapa, tá estudando. Mesmo ela morando na França, mesmo ela tendo vários resultados, ganhando em euro, ela saiu da França para vir no Brasil para um treinamento chamado Método HP. Mesmo ela morando na França, mesmo ela já ganhando em euro, mesmo ela já tendo a casa dela lá, ela tá no meu mastermind. Ou seja, gente, pessoas de sucesso, elas fazem assim, meu chapa. Pessoas de sucesso, elas fazem mais. Elas fazem mais, meu chapa. O nome do livro é Hábitos para Enriquecer. É só digitar livro aí que chega para você. Elas fazem mais.
elas fazem mais. Aliás, sempre tem uma surpresinha para quem adquire o livro aí na live, além do autógrafo, tá? Querido, olha para mim aqui, ó. Sucesso exige, ei, querido, sucesso exige movimento. Não adianta estar perto do mover se você não se move. Entre morar em Alphaville e morar em um lugar que está parado, é melhor você morar em Alphaville. Mas vir para perto do movimento e não se mover, querido, é terrível. Eleva o seu nível de consciência. Ei, eleva o nível de consciência para o fracasso. Eleva o nível de consciência para ver que você é um preguiçoso. Para ver que você é um preguiçoso. Você entende a parada? É o seguinte, ó. Quem pagar o livro durante a live, eu vou sortear dentre aqueles que pagarem durante a live o meu livro. Eu vou sortear um método HP. Se você pagar durante a live, aí você me fala que eu vou sortear dentre os que pagarem durante a live o método HP. Ou seja, você vai concorrer com poucas pessoas, com 2, 3, 4, 5. Se for 5 pessoas que pagarem o livro, presta atenção, você vai ter 20% de chance de ganhar. Se forem 4, você tem 25% de chance de ganhar. Se forem 2, você tem 50% de chance de ganhar. Ok? Anota uma coisa aí, querido. Anota uma coisa para sua vida aí. Anota uma coisa. Sem brincadeira. Merecimento aumenta faturamento. Querido, para receber o linkagem do livro, é só digitar livro. Merecimento aumenta faturamento. Escuta o que eu estou te falando. Merecimento aumenta faturamento. Só que para você sentir que você merece, eu vou te dar uma dica. Cara, aumenta a quantidade de vezes que você repete. Aumente a quantidade de vezes que você repete. Como que o Kobe Bryant fazia para ele se sentir merecedor de fazer mais pontos, de ter mais sucesso? Através da repetição. Treino. Querido, treino. Sacou? É fazendo, meu velho. É repetindo. Lembre-se do que eu te falei. Não está acabado até que eu vença. Eu repito. Não está acabado até que eu vença. Eu quero que você instale um hábito na sua vida hoje. Escreva para mim assim, ó. Lista de antecipação. Essa é uma lista que você tem que ter para a sua vida. A lista da antecipação. O que você precisa antecipar hoje? O que você precisa antecipar agora? Não espere, mano, a bomba explodir. Chega antes. Antecipação. Escuta o que eu tô te falando, Éder, Vanderlei, Sandro. Escuta Denise, escuta Jabas, Carlinhos, escuta Fabiana, escuta Laís. Lista de antecipação. Você vai pegar papel, você vai pegar caneta e você... Opa, o Rick já comprou o livro. Quem já comprou também aí, fala que já comprou para você participar do sorteio. Cara, lista de antecipação. Cara, de verdade, quem antecipa governa.
Parabéns, Luciano. Ei, quem antecipa governa. Ei, Fabiana. Ei, Luciano. Quem antecipa governa, meu chapa. Não espera a pessoa te ligar para cobrar. Liga para ela antes e antecipa. Mesmo que seja uma conta para pagar, liga e antecipa. Fala, cara, não está resolvido agora. Não tenho como resolver esse mês. Vou resolver mais para frente. Antecipa. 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 Antecipação, querido, pode ter certeza, vai gerar milhão na sua vida mais cedo ou mais tarde. Antecipa. Não espera ser cobrado, meu chapa. Faça o que tem que fazer antes de ser cobrado. Antes de ser cobrado, faça o que tenha que ser feito. Faça o que tenha que ser feito, querido. Faça o que tenha que ser feito. Olha só uma coisa. Um grande oi aí para a Venezuela. Antecipação gera milhão. Antecipação gera milhão. Paulo, o que que eu faço para eu mudar minha mentalidade ainda hoje? Cara, anota uma coisa. Anota uma coisa que nunca vai mudar. Pessoas e ambientes. Se você anda com 5 otários, você é o sexto. Você é o sexto. Você será o sexto. Se anda com 5 vitimistas, você é a próxima vítima. Se anda com 5 pessoas que andam com bicicleta, meu amigo, você vai ser o próximo ciclista. Se anda com 5 pessoas que correm 5K, acredite, você vai ser o próximo. Você vai ser o próximo. Se anda com 5 milionários, cara, você corre risco de ser o próximo. Porque a proximidade, ela gera velocidade. Escuta, proximidade, ela gera velocidade. Ei, gera velocidade. Proximidade, ela gera velocidade. Você quer crescer o mais rápido que é possível? Ei, você quer crescer o mais rápido possível? O colega falou assim, posso orar por você? Você depende de Deus de verdade? Ô, Frederico, provavelmente na hora que você acordou, eu já tinha falado com Deus. Você tá falando com o cara que antecipa, velho. Primeira coisa que eu fiz hoje foi conversar com o Senhor, foi meditar. Não faz sentido eu vir pra uma live dessa aqui sem conversar primeiro com Ele. Ele é o comandante da minha vida. Ele é o rei da minha vida. Ele é o que fez tudo da minha vida. Antes de você falar aqui em oração, eu fiz um vídeo ontem com a minha esposa falando sobre um hábito poderoso que todo casal tem que ter, que é justamente a oração. Eu não mostro que eu dependo de Deus através das minhas palavras, isso é importante, mas eu mostro através das minhas ações. Aliás, ser dependente de Deus é a forma mais poderosa de ser independente. E olha que não foi a Dilma falando. Ser dependente de Deus é a forma mais poderosa de ser independente. Mas respondendo sua pergunta, eu aceito você orar por mim sim. Por favor, faça oração aí. Queria só fazer esse registro, mas eu aceito sim, querido. Pode fazer oração aí. Fantástico. Cheguei agora, que livro vocês estão falando? Esse livro aqui, ó, Hábitos para Enriquecer. Quem comprar durante a live vai participar de um sorteio aqui do Método HP. Só digitar livro aí. Quem comprar agora durante a live vai participar de um sorteio no final. Aliás, querido, me fala, qual o ambiente que você vai hoje para você potencializar a sua vida? Qual ambiente? Você vai ver que eu vou transformar esse ambiente aqui no final. Quando eu chegar no final da live, eu vou fazer uma oração, que é o que eu sempre faço, todo final de live.
Eu vou fazer uma oração, vou fazer uma respiração com você, poderosa, que eu vou inaugurar hoje. E, cara, todas as vezes que você estiver com pessoas e pessoas extraordinárias, essas pessoas, elas, querido, essas pessoas, escuta o que eu tô te falando, essas pessoas, elas vão mudar teu jogo. As pessoas vão mudar seu jogo. Querido, quando você olha para os grandes, você vê uma coisa semelhante em todos. Eles estavam perto dos grandes. Sempre que você olhar para uma pessoa multimilionária, você vai perceber, ela anda com outras pessoas assim. É como acontece, velho. É como os resultados aparecem. É como os resultados aparecem. Querido, você que está me assistindo aqui agora, escuta uma coisa. Escuta uma coisa agora. O que é extraordinário para você, ô Regis? Escuta uma coisa aqui agora. Você precisa investir tempo da sua vida para você estar com pessoas extraordinárias, para você viver grandes momentos. Porque, querido, acredite, sempre que você desafiar a mediocridade, ela vai buscar trazer você, ela vai trazer você de volta, buscar trazer você de volta. Sempre que você buscar fazer diferente, você vai ter pessoas querendo te amarrar. Mas assim, ó, anota uma coisa pra tua vida. Perto de uma pessoa anormal, de uma pessoa extraordinária, você vai querer ser extraordinário. Perto de pessoas ruins, cara, acredite, você vai ficar confortável, porque você vai se sentir melhor do que essas pessoas. Quer resultados diferentes? Faça coisas diferentes. Ande com pessoas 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 diferentes. Tem mais, tá? Vai me falando. Ande com pessoas diferentes. Parabéns, Daiane. Ainda dá tempo aí, ó, de comprar o livro para poder participar do sorteio no final da live. Só digitar livro, você compra o livro e aí você participa do sorteio no final dessa live. Querido, olha uma coisa aqui, ó. Olha uma coisa aqui. Tem um cara chamado Estevão, não sei se ele tá na live aí. Ele veio passar um dia comigo numa coisa que eu chamava de manhã milionária. Ele ficou comigo das 6 da manhã até as 14 horas. Ele já falou várias vezes aqui na live. Ele já falou várias vezes aqui na live. Ele saiu de um faturamento de 30 mil. Que, diga de passagem, ele iria abrir mão, que ele ia fechar essa empresa, porque ele estava começando um novo negócio, para o faturamento de 62 mil reais. Ele mais que dobrou o faturamento da empresa. Ele mais do que dobrou o faturamento da empresa. E ele fala, cara, tudo por causa daquele dia, Paulo. Porque naquele dia eu estava decidido fechar a empresa. Você falou assim, não fecha. Pelo contrário, essa é sua vaca leiteira. Continua com essa empresa, faça isso, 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 isso. E eu falei para ele algumas coisas que eu revelo para a galera na mentoria, algumas chaves especiais. E cara, só naquele negócio ele dobrou. Ou seja, num ano, 30 mil, faz as contas, vezes 10, 300 mil reais. Mais 360 mil reais a mais num ano por conta de uma manhã. Por conta de uma manhã. Por conta de uma manhã. Aliás, tá chegando a hora de eu fazer de novo. Vou fazer na sexta-feira ou na segunda. Eu vou fazer, presta atenção, uma coisa chamada Dia de Milionário. Você vai chegar às 6 horas da manhã para assistir a live. Você vai assistir a live ao meu lado, na empresa. E aí, depois da live, nós vamos dar um rolê de Porsche. 5, 10 minutos cada um ali que estiver participando vai dar uma volta comigo, vai dar uma acelerada.
Depois, nós vamos conhecer o maior centro de eventos de Alphaville. Depois, nós vamos no Centro de Convenções Paulo Machado. Depois, nós vamos para minha casa, uma experiência gastronômica que naturalmente já está inclusa. Depois, você vai pegar uma aula de tênis juntamente comigo, eu contratei um professor para isso. E durante todo esse período você vai ficar perguntando sobre a sua empresa, eu vou falar sobre a sua empresa, mentoria, cara, eu vou dar detalhes, cara, de coisas que a gente faz por aqui. Você vai dar uma passeada comigo dentro do meu condomínio, você vai literalmente viver um Millionaire Day, um dia de milionário. E eu vou te falar uma coisa, querido, deixa eu te falar uma parada aqui, olha o que eu tô te falando aqui. Se eu cobrasse 20 mil reais para poder participar desse Millionaire Day, eu vou te falar, seria brincadeira de criança. Já valeria a pena você investir. Mas você que quer conhecer os bastidores dos nossos negócios e quer ver um dia de milionário comigo, eu quero que você coloque o DDD e o número aqui, ó, e eu vou falar assim abertamente para vocês aqui. Era para ser 20 mil. Eu liberei para a galera por 10. Mas, ó, hoje eu vou fazer uma oferta especial aí para você que quer passar um dia comigo, o Millionaire Day. Vai ser um dia especial. Coloca o DDD, o número aí, você que quer viver essa experiência comigo aqui. Tem uma oferta especial aí, o pessoal vai te ligar e durante a ligação você vai ter acesso a uma oferta especial. Se você pagar durante a ligação, o pessoal do meu time está liberado para poder fazer a oferta especial para você, por menos da metade do valor. Porque, senhores, eu quero proporcionar para algumas pessoas aquilo que não proporcionaram para mim lá atrás. Fala, Tita, os maiores empresários do futebol brasileiro, acabou de entrar na live aí. Os maiores jogadores da seleção brasileira, ele que é o empresário, além de grandes jogadores. Boa, Regiane. O Juan vai te ligar aí agora. Juan, coloca alguém para ligar para o Pablo Alves aí também. Só coloca o DDD e o número aqui, tá, pessoal? Pessoal, o time vai te ligar aí agora. E durante a ligação você vai ter acesso a uma oferta especial. Querido, olha, rapaz, que maravilha. Kaique Campos, Aruana Gabriela, Estela Faria, Luciano Ferreira, Rick Kelvin, Paulo César, dentre outros que estão chegando aqui, compraram livros aí durante a live e já estão na disputa do sorteio aí pelo método HP. Olha que maravilha. Parabéns, queridos. Parabéns. E tem mais gente aí, né, que comprou. O pessoal tá trazendo para mim aqui. Quem quiser participar ainda, ainda dá tempo. Só digita livro aí durante a live. Digita livro e paga durante a live. Você vai participar do sorteio. Eu vou sortear um método HP entre essas pessoas aqui. Ei, você que tá me assistindo aqui agora, aprenda uma coisa para a sua vida. Aprenda uma coisa para a sua vida. Querido, agilize a tomada de decisão. Aprenda uma coisa. Pessoas de sucesso, elas são de sucesso justamente porque elas decidem rápido. Pessoas de sucesso decidem rápido. Pessoas de sucesso são pessoas aceleradas. São pessoas que fazem acontecer. Sacou a parada? Pessoas de sucesso são pessoas que fazem acontecer, meu chapa. Elas não esperam acontecer, elas fazem acontecer. Então, você que está me assistindo aqui agora, deixa eu explicar uma parada para você. Sem brincadeira. Parabéns, o Hugo. Obrigado por mencionar. Quero ver e te conhecer. Não fique em live, mas você me prendeu na sua live. Que maravilha, querido. Ei, passa a usar a partir de hoje o vocabulário do sucesso. Ontem eu estava conversando com
uma pessoa da nossa empresa e ela falou uma palavra que não favorecia ela. Ela falou tipo assim: ah, só isso aqui que é bom em mim. Eu falei: como assim? Como assim? Eu falei: como é que você está usando sua palavra de forma contrária? A gente usa a nossa palavra para abençoar, para nos abençoar. Nós somos profetas de nós mesmos. Você entende a parada? Ei, eu quero propor um desafio que já tem tempo que eu não proponho. Quem topa um desafio de 7 dias sem reclamar? Deixa eu até respirar fundo. Isso é desafiador para mim também. 7 dias sem reclamar. E aí é o seguinte: se você vacilar e reclamar, porque provavelmente vai acontecer, aí você é obrigado a publicamente agradecer por 3 coisas. Que aí você volta a colocar seu pensamento naquilo que você quer também. Sacou a parada? Quem topa, fala assim: ó, eu topo. E mesmo que você reclame com o corpo, não joga isso pra boca, mas se reclamar com o corpo, se reclamar na mente, aí você tem que voltar. É só gratidão, velho. Sacou? Ô Paulo, mas aí eu não vou poder cobrar ninguém. Quem disse que cobrar os outros é reclamar? Quem disse? Direciona para aquilo que tem que ser feito. E ponto final, meu chapa. Ei, direciona para aquilo que tem que ser feito. E ponto final. Sacou? Bora 7 dias a partir de agora? Bora. Querido, deixa eu te falar uma parada. Deixa eu te falar uma coisa agora. Mete a mão no botão do coração, manda essa live aí pra 21 pessoas, vai. Bora mandar essa live pra 21 pessoas? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Mandei pra 21 pessoas. Quem pode mandar pra 21 pessoas aí, manda. E fala assim: 21. Decolei 21. Só fala 21. Se já tiver decolado. O colega falou assim: você tá sempre em movimento. Mas é lógico. O que não tá se movimentando tá morto. O sucesso exige movimento. O sucesso exige movimento. O sucesso exige movimento. Sucesso exige movimento. Movimento. Sucesso exige movimento. Sacou? Então você que tá me assistindo agora, decola aí. Decola e fala: 21. Boa. Queridos. Pessoal do meu time, traga o celular aqui para passar a música. Mete a mão no botão do coração aí. Anota aí, ó. Anota aí para você esquentar a sua mente, principalmente você que chegou agora. Novos resultados exigem novas ações. Você se move na velocidade da sua visão. A palavra que sai da sua boca determina a mesa que você senta. E a mesa que você senta determina o contrato que você fecha. Uma visão deslumbrante de futuro provoca uma ação poderosa no presente. Não interessa onde você está, se você sabe onde vai chegar. Sonho sem repetição leva à frustração. Quem faz somente o que quer recebe o tempo todo aquilo que não quer. Seus problemas não precisam diminuir, é a sua capacidade de resolvê-los que precisa aumentar. Mudança de mentalidade gera mudança de realidade. Não existe fracasso verdadeiro,
existem, na verdade, pessoas que desistem. Anota para mim, sucesso exige confronto. Anota para mim, sucesso exige progresso. Anota para mim, sucesso exige antecipação. Sucesso exige data, sucesso exige visão. Querido, embaixador. Paulo, tô chegando agora, ainda consigo participar do dia 30 e do dia 1º? Presta atenção aqui agora, você que está me assistindo. Presta atenção aqui agora. Nesse final de semana, no sábado e no domingo, vai rolar mais uma vez o método HP. No HP eu ensino qual é o passo a passo. Qual é o passo a passo? Qual foi o método que eu utilizei para sair de 1 milhão em dívidas para construir 7 negócios multimilionários? De 1 milhão em dívidas para 7 negócios multimilionários. Eu ensino quais são os hábitos que você precisa ter para você fazer os primeiros 10 mil por mês. Quais são os hábitos que você precisa ter para fazer 50, para fazer 100. Quais são os hábitos que você vai precisar utilizar para você chegar ao seu primeiro 1 milhão? Se ligou no movimento? Cara, é um passo a passo, não é um evento. É um passo a passo. Se liga, é um passo a passo. Não é um evento, é um passo a passo de como você faz. Você pode participar de forma presencial, Alex Bosco, ou você pode participar de forma online, mas tem que ser ao vivo. Ou presencial, ou aí na sua casa, mas ao vivo. Sinceramente, cancela seus compromissos para você mudar de vida. Cancela aí agora seu compromisso para você mudar de vida. É o seguinte, o método HP custa R$ 2.497,00. O ticket mais barato. Mas para você que está nessa live aqui, para você que decidiu participar esse final de semana, digita HP aí que você vai receber um link. Esse link você paga R$ 59,00 por mês para participar. R$ 59,00 por mês. Cadê o nome dos outros livros? R$ 59,00 por mês. Olha só que loucura. Coloca inclusive número nas pessoas que colocaram o livro, que aí eu vou escolher um número e essa pessoa vai ser a ganhadora. Ei, deixa eu te falar uma coisa, gente, é passo a passo, é passo a passo, se ligou? Então, você pode participar presencial ou online, digita HP aí, para você que decidiu participar, digita HP aí que vai chegar um link com essa oferta, R$ 59,00 por mês, R$ 59,00 por mês, se ligou? É para você investir em você. Valor total, tá doido, R$ 597,00. Para você que aproveitar essa oferta aí agora. R$ 597,00, você tá louco. Você tá louco. Dá até vergonha de falar esse valor. Dá até vergonha. E eu vou fazer um negócio. Quem pagar durante a live o HP aí, tem direito de trazer outra pessoa. Paulo, e se eu não conseguir ir nesse final de semana? Aí você pode vir no outro HP, no HP 28. Ok? Mas não tem desculpa. Mas você aproveita a oferta. Paulo, posso comprar e mandar outra pessoa? Pode. Não tem problema não. Ok? Senhores. E dito isso. Você não entendeu errado. Eu falei que quem comprar durante a live, pagar aí, tem direito de trazer outra pessoa. É presencial, mas pode participar também de forma online, se quiser. Ok? Se ligaram? Oi, Stelle, se você quiser, você pode comprar aí. E se você ganhar, eu faço a devolução do valor. Ok? Se ligou? Perfeito? Ó, senhores, vamos fazer agora. Momento de gratidão, momento de envio de amor, momento de visualização.
E aí, na sequência, eu vou fazer o sorteio, tá? Quem comprou o livro durante a live vai participar. Foi o caso do Kaique, da Aruana, da Estelle. Foi o caso do Luciano. Foi o caso do Rick Kelvin, do Paulo César. Foi o caso também do Hugo. Foi o caso da Daiane. Foi o caso do Matheus, dentre outros. É só digitar livro, menina mulher. Se você digitar livro, você vai ter acesso a um link aí com oferta especial. E se você comprar agora durante a live, você participa desse sorteio aí. Eu comprei na live do dia 18/9 e me colocaram para fazer o do mês que vem. Não, você pode vir nesse, ô Aluína. Ok? Você pode vir nesse. Ok? Você pode vir nesse. Perfeito? Pode vir nesse. Eu libero de você vir. Falem com ela aí, gente, por favor. Bora agora fazer um momento de gratidão, um momento de envio de amor, um momento de visualização. E lembrando, hein, quem comprar HP agora tem direito de trazer outra pessoa. Bora! Momento de gratidão, momento de envio de amor, momento de visualização. Momento de gratidão, momento de envio de amor, momento de visualização. Já tenho meu livro há 4 meses e é leitura obrigatória. Quem já tem meu livro e quiser comprar outros, ó, eu tenho um livro também chamado 10 Hábitos Poderosos que te farão enriquecer. Vou disponibilizar ele a partir de amanhã. E tá vindo outro agora. Um livro meu só de frases e explicação das frases. Nossa, tá surreal o livro. Bora, gente. Primeiro vamos testar uma nova respiração. Poderosíssima. Você vai fazer o seguinte comigo, ó. Primeira respiração e depois a gente faz a oração. Uma respiração que eu vou fazer com vocês a partir de hoje. Você vai fazer 30 vezes. 30 vezes você vai inspirar e expirar. Alguns podem se sentir tontos na primeira vez. É só você fazer mais leve ou você fazer menos repetições, ok? Mas respiração é vida, tá? Isso vai mudar a saúde de muita gente. Ó, quem tá comprando a live aí, eu vou mandar autografado com seu nome, tá? Eu vou autografar hoje. Senhores, presta atenção. A respiração é assim, ó. Você vai fazer isso 30 vezes. E no final, você vai segurar 30 segundos sem respirar. Perfeito? Se ligou? Bora, Cezinha, você dá conta aí também. Bora fazer? Inclusive, você quiser testar o poder dessa respiração, depois que você terminar, seu também vai ser autografado. Quem comprou na live aqui, eu vou mandar autografado. Inclusive você que quiser testar o poder dessa respiração aí, que é a que eu faço antes de entrar na banheira de gelo, faça flexões depois para você ver. É surreal, é poderoso demais. Bora fazer, gente? Coloca a mão assim, ó, no coração e faça. 30 vezes, bora. Agora segura 30. Dá
dá tonteira para algumas pessoas na primeira vez. Ó, fiz só o princípio aqui. A respiração que eu faço antes de entrar no banheiro, primeira vez, gente. Ou até para quem já fez, em outras também dá. Mas, cara, é surreal. O que você faz? Você alivia. Faz só 10, faz só 5. Você vai aumentando. Isso é completamente poderoso pro seu sistema linfático. Você não tem ideia, você pode evitar um AVC a partir disso. Cara, é surreal. Senhores, seguinte, vamos agora pro momento de gratidão, agora sim? Quem já fez aí, ó, quem fez, quiser depois de fazer aí, ó, meter umas flexões, entrar na banheira de gelo, várias outras atividades, é poderosíssimo. Bora pro momento de gratidão? 1h44 de live. Surreal, hein? Pode botar aí. Bora agradecer, gente. Fala, Elias Mamã. Grande abraço, querido. Bora pro momento de gratidão aí. Deus, muito obrigado por mais um dia de vida. Muito obrigado por quase 2 horas de live. Muito obrigado pelas pessoas que entraram nessa live e decidiram fazer coisas grandes, decidiram fazer coisas extraordinárias. Muito obrigado. Muito obrigado por cada pessoa que foi renovada. Muito obrigado pela minha própria renovação. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado pelas pessoas que a partir de hoje vão entrar em um novo tempo, vão entrar em uma nova história. Muito obrigado pelas pessoas que vão se reconectar aos filhos, aos pais. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado pelo Frederico, que está solicitando ajuda aqui no lugar certo. Que a energia da vida que paira por essa live possa invadir a vida dele nesse momento. E que ele possa viver lá na casa dele agora um momento extraordinário. Um momento poderoso. Um momento transformador. Que a vida e vida com abundância possa invadir a vida dele de uma maneira completamente especial. Deus, muito obrigado pela saúde e vida da minha esposa, dos meus queridos filhos, da minha mãe, Senhor, que me gerou a vida, do meu pai. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Tomado por esse sentimento de gratidão, eu quero que você sinta-se ricamente abençoado, altamente favorecido, profundamente amado, renovado. Eu quero que você se sinta impactado, eu quero que você se sinta transformado, eu quero que você se sinta glorificado, eu quero que você se sinta redimido, eu quero que você se sinta perdoado, eu quero que você se sinta invadido pela glória poderosa, inaudita do Espírito Santo. Sinta-se agora abraçado, renovado. Que a graça do Senhor possa invadir a sua vida de uma maneira completamente especial. De uma maneira completamente especial. De uma maneira completamente especial. Visualize coisas poderosas para a sua vida acontecendo a partir de agora. E um novo tempo chegando. Que Deus possa te abençoar de uma maneira completamente especial e poderosa. De uma maneira completamente especial e poderosa. Em nome de Jesus. Amém. Senhores, foi um prazer estar com vocês. Tamo junto. Vamos pra cima. Fiz a respiração. Fiquei 1h20 com a respiração presa. O que, que é isso? Uou. Deixa passando aí. Muito bom, né, gente? Ó,
Que o Senhor te renove de uma maneira especial e poderosa. Que a graça do Senhor te invada. Te invada de uma maneira gloriosa. Gloriosa. Gente, muito bom estar com vocês. Muito bom. Muito bom estar com vocês. Foi um prazer mesmo estar com vocês. Faz o seguinte, quem curtiu essa live, faz o seguinte, vai lá nas minhas últimas postagens e registra lá que você curtiu. Tira um print, né? Tira um print e me marca lá. Lá. Faça assim, ó, 10x. Me posta lá e fala 10x. Gente, ó. Tem pessoas que não estão recebendo a notificação das minhas lives, das minhas postagens. O que você pode fazer? Tá registrado a internet em cima, viu? O que você pode fazer? Vai aqui, ó. Vai aqui, ó, em sininho e ativa as notificações, ó. Você vai aqui em sininho, aí você clica. Aí você vem aqui e ativa, ó. Tá vendo, ó? Por exemplo, você quer receber meus vídeos, publicar vídeos ao vivo, ó. Ele só vai notificar o Wesley às vezes. Mas se eu quiser todas, aí ele coloca aqui, ó, receber todas as notificações de vídeo ao vivo. Pronto. Aí eu venho aqui, já tá, ó. Sacou? Tchau, gente. Tamo junto, vai que dá.